Com de sua Excelência o Chefe do Estado-Maior da Armada, Almirante Henrique Gouveia Melo, o Presidente da Academia de Marinha, Almirante Francisco Vidal Abreu, declara aberta a sessão de encerramento do terceiro Simpósio de História do Oriente das Rotas Oceânicas Os Mares da Ásia. Vai dar-se início à conferência de encerramento, a carreira da Índia e as Rotas das sedas o Professor Dr. João Paulo Oliveira e Costa. Sr. Almirante Henrique Gouveia Melo, Chefe do Estado-Maior da Armada, Sr. Almirante Francisco Vidal Abreu, comanda. Presidente da Caminho Marinha, Carlos Confrades e Colegas. É como muita honra que estou aqui para fazer o fecho deste, deste congresso, deste simpósio, e começo por dar os parabéns a todos os que o organizaram. Sem mais longas, o tempo é curto, eu vou procurar fazer aquilo que me, que me treinaram, desde que há 40 anos, comecei a fazer um há quase 40 anos fiz um mestrado. Em História dos da Expansão Portuguesa, então, dirigido pelo professor Teodoro Matos, aqui presente. E o que eu aprendi assim que entrei para a universidade para fazer o mestrado é que a história da Expansão Portuguesa não é história colonial. A história da Expansão Portuguesa é a história do mundo. E imaginar a história da Expansão Portuguesa, fechada nos portugueses e o que é que os portugueses fizeram, sem olhar para o resto do mundo, é, é uma história do passado, é uma história passadista e não é, não, e não é história, é, um, é uma visão unilateral das coisas. E, por isso, aquilo que eu vos trago aqui é uma reflexão que eu tenho partilhado com os meus colegas no meu centro de investigação, o CHAM, e de que espero publicar para o ano um livro de colaboração com 10 colegas na Holanda, nos Países Baixos, exatamente sobre este tema. Que a carreira da Índia tem que ser vista como uma fase, como um elemento das células rotas das sedas. As rotas das sedas não são uma coisa que se passa lá só nos desertos e que, por isso mesmo, Lisboa se tornou, num grande porto das rotas da seda, Aliás, nesse livro, temos um dos capítulos que nós temos é sobre os Açores como parte das Rotas da Seda, porque o que, o que escava a Lisboa passava primeiro pelos Açores. Eu podia, se calhar, ficar a meia hora só a olhar para estas eh, quatro imagens que aqui têm, mas vou, vou avançar um bocadinho mais, tenho umas quantas mais. Mas, portanto, o que tem ali à esquerda é a ideia, o que está ali. Originalmente, eu teria aquela imagem na internet daquilo que é a propaganda chinesa, o que é a política chinesa de há 10 anos, falar no belt, no cinto. E o Sinto Deus, evidentemente, como para o resto, todo mundo, esqueceu o que é o contributo português para este belt que nós acrescentámos a vermelho, que é a Rota, a rota da, da, do Cabo. E tem estas três imagens olham para três, três circulações. Vou voltar àquela imagem à primeira, à esquerda, àquele crucifixo. Aquele crucifixo está enquanto fotografei no domingo na Igreja Matriz da Aldeia Gavinha, que é no Conselho da Linquer. É uma preciosidade, e outra parecida, por exemplo, em Santiago, de assim são preciosidades que estão perdidas. Bem, bem guardadas, mas perdidas pelas nossas igrejas. É um marfim que tem duas particularidades que eu depois falarei, mas estamos a falar do marfim. Do marfim, neste caso, um marfim que pode circular à escala mundial. Uma das, uma das novidades da carreira da Índia, e há bocado o Filipe Castro mostrou-nos um naufrágio a que eu voltarei também, em que, vimos com um marfim, em que se percebeu que o marfim circulava de Lisboa para a Índia, aproveitando o jogo dos preços, porque o marfim era muito mais barato na costa ocidental africana do que na oriental no século XVI. E, portanto, temos o marfim como um dos objetos que circulava nas gotas da seda e que passou a circular também pela carreira da Índia, a espingarda, aqui no... o marfim circula em todas as direções, a espingarda que foi uma arma de fogo, apesar da pólvora ter sido inventada na China, que foi... chega ao Japão por via dos portugueses, e a porcelana, nós falamos sempre da carreira da Índia, associamos sempre à pimenta, eu vou fugir à pimenta praticamente, porque a pimenta foi só o engodo pelo qual os portugueses partiram, a verdade é que nós sabemos que relativamente cedo, Boa parte de, dos porões das naus da Índia já não vêm carregados de pimenta, vêm sobretudo carregados de porcelana. E esse é que foi o grande negócio com um, impacto, com um impacto significativo. As gotas da seda, nós sabemos o que é que são. E portanto, vamos, en, vamos encaixar-nos na história do mundo. Porque uh, os descobrimentos são uma revolução, a criação da, da, da carreira da Índia é uma revolução, mas para haver uma revolução tem que haver qualquer coisa antes. Senão, estamos a, não é não, não uma coisa que começa do, do zero. A carreira da Índia é a evolução, é o último passo. De uma globalização da Eurásia. E essa globalização começou há mais de 5 mil anos, quando povos nómadas uh, começaram a circular, sobretudo por aquela, por aquela faixa, por aquela faixa de muitas vezes de, uh, de zonas planas, ou onde podia, por onde se podia circular, uh, além dos desertos, e por onde as, as, os produtos circulavam. Nós sabemos, por exemplo, que uh, em contextos do Mar Cáspio foram encontradas cerâmicas oriundas da China. Não é que os chineses fossem até ao Mar Cáspio, nem que as populações do Mar Cáspio fossem até à China. Havia era comunicação suficiente nestes eixos do, do, da Eurásia, do, do centro da Eurásia, que permitiam que uh, os produtos passassem de mão em mão. Passassem os produtos e agora aqui coisa diferente. Eu. Há 20 anos houve uma grande exposição em Paris que nos mostrou uns tesouros extraordinários que tinham sido escavados no, na segunda metade do século XX em várias zonas do Afeganistão e que, por verdadeiro milagre, os, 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 seus, os seus depositários conseguiram evitar que, a, que os primeiros talibãs tivessem chegado ao bunker onde tudo isto estava guardado. Quando, quando, quando se dá depois do 11 de setembro a, a invasão da NATO e quando o Afeganistão volta a um período. Sem a dominação talibã, esse tesouro foi para Paris. E desse tesouro temos aqui exemplos uh, desta peça e a maneira como foi encontrada. Eu fui ver a exposição, fui uma exposição interessantíssima, só que depois passei por Kiev há, uns anos, há poucos anos e vi coisas muito parecidas. E então comecei a sentir a gota da sede de uma outra maneira. E se virmos aqui, vamos agora, tudo tanto quando é Cabul tem a ver com essa exposição de, em Paris, mas que é originário de Cabul, e aquilo em Kiev. E Kiev estava numa das pontas das rotas, dos circuitos terrestres. Das Rotas da Seda, e aqui uma vez mais, e aqui esta peça com uma particularidade, isto foi encontrado no Afeganistão, é à volta do ano zero, portanto é ali na viragem do, do, do último milénio antes de Cristo para o primeiro milénio depois de Cristo, e sendo uma peça encontrada no Afeganistão, esta tem, tem uma influência chinesa, nitida nos dragões, na face, na face da pessoa, mas ao mesmo tempo temos este tipo de brincos. E por falar neste tipo de brincos, ainda vê também o ouro, o ouro como um elemento importantíssimo da nossa civilização euroasiática, do ponto de vista da riqueza, e reparem, que estando, estando nas peças de Cabul, nas peças que vi depois no Museu de Kiev, e que espero que ainda lá estejam e salvaguardadas, vimos a mesma lógica. E agora também na Coreia temos a mesma lógica. Vejam esta peça muito parecida, a mesma lógica que esta. Portanto, há de facto uma dinâmica euroasiática, ao nível, nomeadamente, da ostentação do poder, que eh, circulou, que nos dá essa dimensão. E agora, mas, mas Portugal também faz parte disto. E agora vamos ver a nossa rainha Dona Catarina, a mulher de Dom João III. É um quadro famoso, 1552, pintado por um, por um castelhano. E o que me interessa aqui são os brincos da rainha. Estes brincos vieram da Índia. E estes brincos não são assim tão diferentes das coisas que nós vemos no Afeganistão. E, portanto, lá está. Por isso, isto veio... A Rainha D. Catarina beneficiou das gotas da Seda que agora chegavam a Portugal por via da Rota do Cabo. E estas peças, estes dois brincos, este par de brincos, foi encontrado, não sei se o Filipe o encontrou também, foi o Filipe que o encontrou, está aqui, não foi o Filipe, mas foi encontrado na nau da Nossa Senhora dos Mártires, que naufragou em 1606 junto a São João da Barra. E, portanto, vinha da Índia. E, portanto, o ambiente é este. Este é o ambiente, isto é para começar a termos consciência, de facto, como. Não se das gotas de da seda. Em, há dois mil anos atrás, um lisboeta podia comprar seda, porque a seda escava cá e, na verdade, uma pessoa, uma pessoa com sorte e aventurosa podia sair do Atlântico e chegar ao Pacífico, cobrindo apenas quatro continentes. É um tempo extraordinário em que o Império Romano e o Império China do Han interagiram com o centro, com a Índia, com o Índico. E, e esta interação é tão extraordinária como isto. Nós encontramos bustos de um, de um legionário que afinal é um budista não engana. E, portanto, de facto, esta, esta dimensão das rotas da seda e desta esta comunicação, eu podia chegar aqui e discutir também as questões das religiões, a maneira como o budismo e o confucianismo aparecem na Índia e na China quase ao mesmo tempo, ou depois como o cristianismo vai introduzir, numa das pontas destas, destes circuitos terrestres, vai introduzir a ideia da, da misericórdia, que não é uma ideia propriamente judaica, nem, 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 nem semita, como nós estamos a ver, infelizmente, nos dias de hoje, Uh, em que nem uns nem outros são misericordiosos e já não eram há dois mil anos, e temos os que isto traz isso, a partir do budismo, das Rotas da Seda. Rotas da Seda que permitiram a circulação das religiões, fosse o budismo, fosse o cristianismo, fosse o Islão, todas circularam pelas Rotas da Seda e espalharam-se. Umas mais bem-sucedidas que outras, o budismo vai ganhar praticamente todo, toda, a Ásia de, toda a Ásia Oriental, uh, o Islão vai se insinuar na Ásia Central. O parente pobre desta história foi o cristianismo, que não teve a capacidade política de se afirmar face ao modo como uns e outros eh, budistas e, e muçulmanos o, o conseguiram fazer. Para percebermos que é, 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 o interesse deste, deste, desta articulação que, de em que depois a carreira de Índia se vai inserir, basta ver que, por exemplo, num, num, num museu em Guiyang, que é na, na zona, nas, zonas, nas províncias mais ocidentais da China, já perto do Quirguistão, foram encontradas moedas de ouro bizantinas, moedas de ouro que são bizantinas, mas já estão furadas à maneira da Ásia. E, portanto, são peças que já têm, já têm uma dupla, já têm uma dupla, uma dupla existência. Ou então, uma coisa ainda mais interessante, do meu ponto de vista, que é esta moeda cunhada na Inglaterra, no reino, de, no reino de Mércia, no século VIII, mas com caracteres em ar, como se, fosse, como se fosse um dinar, para poder circular, ou seja, moedas cunhadas na Inglaterra, que se sabe que vão circular pelas rotas, pelos circuitos terrestres das, das rotas da seda. Portanto, é neste ambiente que Portugal e este ambiente chegou e estas rocedas chegaram ao Japão porque em ambiente japonês encontramos a com camelos, coisa que os japoneses nunca viram. Nas Rotas da seda não, portanto, não são simplesmente rotos de circuitos terrestres, são também circuitos marítimos, desde, desde, a, idade, desde a nossa Idade Média, ou até, ou até muito antes, desde, desde os tempos romanos, que falar das Rotas da Seda, hoje, percebendo as coisas hoje, não é falar apenas eh, dos circuitos que foram idealizados pelos românticos do, do século XIX, como o barão von Ristenthal, mas também das rotas marítimas, coisa que a Unesco defende há mais de 40 anos hoje. E esta é uma peça que ilustra isso, porque é uma peça que chegou ao Japão sem assim que nunca um, os japoneses tivessem visto um persa na vida. O xadrez também é um circuito, faz parte destes circuitos das rotas da seda e criado na Índia, chega à Europa e vai-se adaptar, porque na Europa não há elefantes e, portanto, o elefante transforma-se numa torre, há cavalos, mas não há camelos, e na sociedade europeia das três horas é preciso pôr o bispo e põe-se o bispo e, sobretudo... Um rei, claro, mas aqui na Europa, onde o papel da mulher sempre foi diferente do da Ásia, o vizir foi trocado por uma rainha. E isto é uma coisa que eu acho que eu gosto muito de sempre de mostrar, para se ter noção de que o papel da mulher na sociedade europeia é um papel fortíssimo, que é ao ponto de mudar o tabuleiro de xadrez. E portanto, era este, o ambiente, era este o ambiente em que circulava o comércio antes de uh, os portugueses. Criarem a rota do, do cabo. É verdade que os produtos oriundos da Ásia, alguns circulavam como as especiarias, mas a porcelana só pontualmente é que vinha até a Europa, porque era um produto difícil de transportar, muito arriscado, porque se partia com muita facilidade e porque uma coisa é carregar sacos de especiarias que se rendem, outra coisa é carregar peças de porcelana, em que a quantidade de peças que cada, cada animal pode carregar é muito menor. Não esquecer, quando falamos de de ações, também falamos de África, porque temos que sempre não esquecer, e por isso, nesta ótica da globalização, de uma mundialização, que é aquilo de que os descobrimentos são um passo, um passo à frente na história da humanidade, porque não esquecer que os caçadores de elefantes que caçavam os elefantes no interior da África eram parte, deste, eram, parte deste, eram parte deste processo, porque... Todo o marfim que vocês virem, seja onde for, é sempre oriundo da África. O marfim asiático não é, não é obtido. Em primeiro lugar, porque as presas são mais pequenas, os animais também são. Em segundo lugar, porque são mais frágeis e, portanto, mais difíceis de trabalhar. Em terceiro lugar, porque o elefante asiático é domesticado. Mas para ser domesticado é melhor manter os dentes, senão já não, é, não serve para nada. E, portanto, o elefante africano é que é o elefante que deu origem à arte do marfim e, portanto. Sempre que vemos marfim a circular por todo o mundo, estamos a pensar em elefantes, que alguns caçadores que não sabem quem são os chineses, que não sabem sequer, muitas vezes nem viram, nunca viram o mar, mas que estão a, estão a, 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 a fazem parte destes circuitos euro afro afinal. Nisto, Portugal entra, pois, naturalmente pelos descobrimentos e porque dispõe, porque dispõe deste estuário fabuloso, visto por, visto por cima, visto, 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 visto do mar, este, este estuário fundamental para perceber porque é que é daqui, de Portugal e em particular a partir de 1460, 1460 a partir de Lisboa que todo este processo vai ser uh, comandado. Um processo que originalmente já imaginava de qualquer maneira estes mapas, Fra Mauro 1459, Martelo Germanos 1490 já nos dão imagem de toda esta Eurásia, desta Eurásia das rotas da seda, é? incluindo com os seus componentes africanas, Agora aqui depois já com a parte já com a parte Uh, dos descobrimentos uh, portugueses uh, a, a funcionarem ao ponto de obrigar o cartógrafo a reconhecer que afinal uh, o Petune estava enganado e que é preciso aceitar que há uma passagem entre o Oceano Atlântico e o Oceano Índico. E vamos dar ao primeiro Planisfério de Cantino, como resultado de tudo isto, e agora sim a revolução, que é começarmos a ter um novo oceano para já, um novo mundo, embora ainda falta aqui muito para chegarmos à, à verdadeira largueza da Terra. Neste Lisboa, de mar à China, do mar do, do, ao mar da China, é importante que isso é que é o processo. Este processo é um processo. A carreira da Índia é isto. A carreira da Índia não é Lisboa à Índia. A carreira da Índia é a abertura, a possibilidade de chegar da de, de Europa Ocidental por mar até ao Extremo Oriente. É muito interessante que eu, o ano passado, tive o privilégio de ser convidado para ir fazer a sessão de abertura de uma conferência em Nova Delhi. E fui convidado por uma instituição indiana. E fui pago por uma fundação japonesa para falar sobre o início das relações entre a Índia e o Japão. Porque o início das relações entre a Índia e o Japão diretas foi quando uma nau do trato, este navio, passou a sair de Goa e ia até direto até ao Japão. E, portanto, como parte, e grande parte, e boa parte dos produtos que depois seguem mais tarde para Lisboa, vêm todos nesta nau, desde o Macau e do Japão até à Índia. E, portanto, as rotas da carreira da Índia é muito mais do que uma ligação entre Portugal e Índia, desde o princípio, porque, desde o princípio, desde Vasco da de Gama e Pedro Alves Cabral, por exemplo, que porcelana é desembarcada em Lisboa muito antes dos portugueses verem o primeiro chinês. É importante ter presente também que, esta, que, esta, que este processo... Tem a, ver com o interesse, tem a ver com o interesse dos portugueses em espalharem-se e tem a ver com o interesse da coroa portuguesa. Isso, Luís Tomás demonstrou de uma maneira indiscutível, do meu ponto de vista, a ideia da cruzada foi fundamental, mais do que só o comércio, por pré-comércio, aí tinham razão os conselheiros que tentaram de mover Dom Manuel I em Monte Moro Novo, em 1495, de enviar uma expedição à Índia, porque Portugal estava carregado de ouro. É bom não esquecer que, quando olhamos para os Jerónimos, é verdade que estamos, ver, estamos a ver a celebração da Índia. Mas estamos a ver a riqueza do Atlântico, a riqueza da mina. Uh, a, Índia, a Índia não enriqueceu Portugal, a Índia enobreceu Portugal, engrandeceu do ponto de vista ideológico, porque uh, riqueza direta era a Índia, não? Uma caravela por mês, uh, com 27, 30 homens, uh, trocar umas bugigangas por ouro, é diferente de mandar não sei quantos navios, milhares de homens carregados até aos dentes para comer, para, para, para lutar. Portanto, o custo das operações da Índia, por mais receita que elas dessem, eram enormes. E, portanto, perceber que não é em busca de, de, não é pela riqueza só que se foi à Índia, é por muito mais do que isso, com ou sem razão, do velho do Rosteu. As especiarias são o engodo, mas ficamos só pelo engodo. Porque o ouro é transvasado e, não há bocado, isto é uma das moedas do tal navio do Bom Jesus, da Armada de 1533, que foi descoberta há poucos anos na Praia da Namíbia. Portanto, uma moeda. O ouro a é circular do Ocidente para o Oriente, como tinha acontecido nos tempos romanos, ou, como vimos há bocado, do Rei Ofa. É a mesma coisa. A moeda dos reis, esta aqui é dos reis católicos, não é? Ou a moeda do Rei Ofa, ou os cistercios romanos de que Plínio dizia que eram 2 milhões de cistercios por ano, que eram... Que eram escoados para a Ásia só para o luxo dos romanos, pois é isso que continua a ser esta, esta lógica do ponto de vista do, do Ocidente Europeu. E aqui a explicação também, num, num, dita primeiro em cima por Vitorino Magalhães Godinho, em baixo num documento, dos jesuítas, da forma como o ouro de Potosi, ou a prata de Potosi, foi embarcada, muitas vezes, em Lisboa, para se valorizar nos mercados da Ásia. Então, agora, para percebermos bem, para termos bem a consciência de que estamos a falar da, do, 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 de uma nova dimensão das Rotas da Seda, perceber que o que chega a Lisboa não é só pimenta. Eu insisto, a pimenta é o mais. É, é, deu valor, tinha valor, mas é, não, é isso que, não é isso que sobra hoje. O, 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 o indo português de hoje são móveis, são as porcelanas, são todos outro, outro, os outros objetos que vieram e que enobreciam uh, o país e a Europa. Primeiro, aqui está no museu, esta peça está no Centro Científico e Cultural de Macau, no seu museu, portanto, uma peça das primeiras que imediatamente tem a esfera armilar, ou seja, o mercado chinês a reagir imediatamente à procura dos recém-chegados. E, portanto, esta, esta interação que se fez com a porcelana, que se fez com os tapetes persas, o Duque de Bragança em 1564 tem dúzias de tapetes persas, todos feitos na Pérsia. E, portanto, com o mercado, e, e não, foi, não foi uma imposição colonial. Esta, esta comunicação não tem nada a ver com o colonialismo, nada. Lembrar dois, dois projetos que ajudaram muito a percebermos isto. O projeto dirigido por Jéssica Aulet e por Nuno Senos e por Maria dos Monges, de todas as partes do mundo, que o meu centro de investigação realizou em parceria com a Fundação Casa de Bragança, em torno do inventário dos bens que existiam no momento em que faleceu. Uh, o Duque de Dom Teodósio I, Duque de Bragança, uh, que faleceu em 1564, onde havia objetos de todas as partes do mundo, e todos tinham chegado a Portugal, por Lisboa, a meu, e muitos deles via pela Via das Rotas da Seda, inclusive havia um cozinheiro indiano em Vila Viçosa nessa altura. E depois o livro A Exposição Excepcional, que a Anne-Marie Jordan organizou no Museu Nacional de Arte Antiga, e o livro que eu recomendo a toda a gente que queira perceber este fenómeno, chamado A Cidade Global, espero que ainda esteja à venda, e que se um dia esgotar, que o reeditem, porque é uma peça que tem, tem estudos de grande qualidade. O que circulou, o que circulou ao nível das botas da seda é tem a ver também com o conhecimento. Lembra aqui a tese de doutoramento de Cristina Castel Branco uh, que mostrou como as formas também chegaram e portanto como na mar, à, à volta de Lisboa apareceram uma série de novos edifícios na primeira metade do século XVI de estrutura italiana, mas de contexto indo-persa. Não há na Europa, não havia na Europa do século XV, palácios com lagos à frente. E começa a haver em Lisboa, e os primeiros são a Brás de Albuquerque, Dom Estevão da Gama, portanto, veteranos veteranos da Índia, que viram, gostaram e aplicaram quando voltaram, ou que viram ou que ouviram, o Brás de Albuquerque não foi à Índia. Mas, de qualquer maneira, é uma novidade, é uma novidade na Europa, e, a verdade, começa exatamente aqui, onde elas chegavam em primeiro lugar, ou onde a informação chegava em primeiro lugar. Um dos aspectos mais fascinantes desta circulação nos dois sentidos é o leque. Quem conhece, quem conhece de, a Ásia sabe que o leque originalmente é um, é, um, é, um, é um objeto masculino. Eram os grandes senhores da China e do Japão que o usavam. Eu conheço muitos, muitas imagens japonesas medievais e nunca vi uma mulher com um leque e já vi, e os homens todos eles têm são representados com leques. Acontece que o leque veio, veio a desculpa à Europa, numa caixa. E tanto quando se percebe, não trazia o um manual de instruções. E quem chegou primeiro, e quem ia sempre ver o que é que chegava de novidades, era Dona Catarina e a sua cunhada, a Dona Maria. E aqui está a Dona Maria, a irmã mais nova do Rei Dom João III, representada já com o leque. E o leque mudou de género, mudou de género ao chegar à Europa, porque aqui em Lisboa houve uma apropriação pelas mesmas senhoras que tinham instalado no tabuleiro de xadrez, no lugar do vizir. Sabemos que o leque está universalizado depois com a dama do leque do Velázquez, mas antes eu estive em Rennes nesta primavera e em Rennes encontrei no Museu das Belas Artes este quadro onde eu aqui vejo mal, mas aqui está uma senhora com um leque, está outra aqui e alguns para aqui está uma outra. Portanto, o leque e havia um outro quadro, puxa, aqui está aqui. Eu só pus aqui um dos dois quadros, mas. Em 1582, dois quadros de 1580, em que mostram já como o leque, na, na aristocracia francesa, já está divulgado como um objeto feminino. Nenhum homem usou o leque. Eu também nunca, eu já ofereci muitos, quando era miúdo e ia ao estrangeiro, oferecia às minha madrinha, à minha mãe. Nunca me lembro de trazer um para o meu padrinho. Outro aspecto fundamental: a escravatura. Não, a escravatura das Rotas da Seda prolongou-se prolongou -se também na carreira da Índia. A escravatura das Rotas da Seda não é a escravatura do Atlântico. Não vou quitar estar agora a discutir todos todo os disparates que se dizem e todas as, todas as más relações que se fazem sobre essa matéria, mas a escravatura da Ásia é uma escravatura em que tudo, tudo é escravizável. A gente sabe que os chineses comem quase tudo e também escravizam quase tudo e nós fazemos o mesmo. Os portugueses e todos. Para ser escravizado é só ter o azar de, de ser apanhado, raptado, ou de adormecer no sítio errado e, e quando acordar no navio, quando é, quando, aparece, quando o navio chega ao outro lado. Eu não falo a língua, eu não sei quem são as pessoas e vendem-me, ou respeito o que me dizem ou matam-me. É isto a escravatura asiática. E nós sabemos que, no caso do Japão, que durante algumas. no um princípio, uh, os portugueses também transportaram na trato japoneses ou japonesas que eram vendidos, raptados. Não vale a pena menos, pôr os portugueses à caça de escravos em lado nenhum do mundo, porque isso nunca aconteceu, a não ser nas Caravelas Henriquinas até 1448, mas depois disso nunca mais aconteceu o que nós temos aqui é uma coisa muito interessante, que é este assento de casamento de fevereiro de 1573, em que, aos 5 de setembro de 73, diz o registro, recebi à porta da igreja, como manda, como manda a Santa Madre, eh, por marido e mulher, a Guilherme Brandão e Jacinta de Sá, ambos Japões e Forros duas notas por isto. Portanto, o que nós temos aqui é que em 1573 viviam em Portugal, em Lisboa, japoneses, neste caso este casal, que já tinha sido escravo e já estava libertado. E portanto, é esta a escravatura da Ásia, uma escravatura em que o escravo pode ser o vizir. E portanto, não, não, não é a cabana do Pai Tomás. A cabana de Pai Tomás é um outro problema, mas que não e esta escravatura não está fechada, não está fechada na cabana do Pai Tomás. E portanto, que é o erro, que é o grande erro de grande parte destas coisas. E o outro erro é imaginar que os europeus, em particular os portugueses, eram que tinham capacidade para entrar continentes adentro e começar a apanhar pessoas como se fosse a coisa mais sozinhos. Claro que os aliados faziam, se fosse preciso, como se fizeram no Brasil tantas vezes, mas em África nem, nem, isso, nem, nem, nem isso precisavam, porque eles se entrassem pelo sertão adentro antes de apanhar alguém que fosse, morriam de malária e, portanto, não era, não era muito aconselhável. E, portanto, aqui a referência à escravatura, que é, insisto, que é a escravatura das rotas da seda, que agora escorre também. Escorrem, escorrem japoneses, escorrem o Jaldo, escorrem o Camões, escorrem chineses, escorrem indianos, e sempre qual é a razão por que são escravizados? As áreas da vida. Não tem. Na explicação não há, não há cor da pele, não há religião, são as áreas da vida, são as circunstâncias inacreditáveis de uma sociedade que admite e permite a escravidão. Mas que ao mesmo tempo também procura com uma certa rapidez, como é o caso deste casal, e eu acho muita piada porque no fim depois diz as, as diligências necessárias, e tinham duas testemunhas e muitos outros, e outros muitos. Portanto, há as duas testemunhas que estão que estão identificadas, que são as necessárias e outros muitos. Portanto, estes dois japoneses tinham amigos, estavam integrados. Não é um casamento entre duas pessoas que não está ninguém a ver. Não, os outros, tinham os outros, muitos que estavam a acompanhar esse casamento. Circularam para lá armaduras. Isto é uma imagem. Vou -te mostrar duas imagens de um filme da Akira Kurosawa. Kagemusha, A Sombra do Guerreiro, em que Oda Nobunaga, o grande introdutor da espingarda nas batalhas japonesas, é representado pelos cineastas de hoje, porque foi assim, no século XVI, com armaduras ocidentais que ele gostava de usar, para se distinguir num contexto japonês, porque foi um homem que contactou com outra figura excepcional da história, que é Luís Frois, e que eh, fizeram uma parceria interessantíssima intelectual, e aqui, na Batalha Nagashino, que é a primeira batalha na história da humanidade que é vencida a tiro de espingarda, em que Nobunaga, o vencedor, aparece... Representado assim por Akira Kurosawa em 1980, com uma armadura ocidental e não com a tradicional armadura de samurai que ele era. A religião podia circular, o que não significava que tinha que circular sempre a arquitetura religiosa. E portanto, aqui isto é um leque que mostra uma igreja em Kyoto em 1575. Não há nada para acreditar que não é assim, é porque o contrário é que seria, não seria natural. E portanto, perceber que muitas vezes a circulação das ideias não implica a circulação dos objetos. Ou das formas arquitetónicas que nós tradicionalmente lhes associamos. Podem circular pessoas. E aqui temos a memória dos primeiros quatro japoneses que vieram à Europa. Seriam do Japão em 1582, chegaram, tiveram na Europa entre 1584 e 1586, e regressaram ao Japão em 1590. e É muito giro, isto é uma gravura do tempo. Ele vai voltar, não é? Está bem, está bem, já percebi. E, agora, e o que está em baixo é uma estátua. A estátua está uh, à sede da cidade de Omura. No acesso da cidade de Omura ao, ao aeroporto Nagasaki, porque apesar do aeroporto de Nagasaki não está na cidade, está a 40 km, quando há espaço, e assim é num lago, um, e o que é muito, muito piada é que esta imagem respeita praticamente a gravura do século XVI, com uma exceção, é que já estão penteados à japonesa, como samurais, que não eram bem, mas eles são todos jesuítas, mas enfim, mas é muito interessante, como, como isto, como respeito pela história, com uma pequena nota, mas com uma história respeitada, ao mesmo tempo que é adaptada. E então a imagem que hoje nos mostrei. O que, é, o que é que eu acho extraordinário neste marfim? Primeiro, a peça tem a curvinha própria de uma presa, não é? Que é muito típico da arquitetura, de, de, da arte religiosa indiana, em parte por causa disso. Mas vejam bem a face de Cristo. E sempre que virem uma face assim, sabem que estão perante uma peça asiática. É que para os asiáticos, representar um Deus crucificado já era uma, era uma, era uma coisa que não fazia sentido. Tinham que o fazer, mas ao menos então, se é assim, a cara não pode ser uma cara de sofrimento. E há outros modelos melhores, como é o modelo do Buda. E vejam que este Buda é um Buda chinês do século IX. E, e, e tal como, como, apesar de estar num crucifixo, a imagem tem movimento, este Buda também tem movimento. Hum, vai, vai, vai que é próprio da Índia, já não há movimento na China, e portanto ele está aqui a meio caminho. Mas no Japão, para termos a certeza do que eu estou a dizer, é que seja em marfim, esculpido por um indiano, seja no Japão pintado por um japonês, o Cristo, do outro lado da viagem... Não sofre na cruz porque Cristo não sofre, que isto é Deus. E, portanto, o que eles arranjaram melhor foi aplicar ao Cristo na cruz a imagem do Buda no momento da iluminação. E essa é essa a única solução e o enquadramento da imagem, que é uma peça ao mesmo tempo de arte europeia, apesar de ser pelos japoneses, com uma peça tipicamente japonesa. E isto é a carreira da Índia. há peças destas em Portugal, ainda há pouco tempo vi uma numa igreja, já não sei em qual igreja que estava uma lá, ou esta peça que é muito semelhante. Depois, uma peça muito curiosa, que, é, que circulou também, que é a cadeira, uma cadeira de palhinha, porque é insuportável na Ásia estarmos sentados numa cadeira de pau, e não esquecer que na Ásia não há cadeiras. E portanto a cadeira é o trono, é o símbolo do poder dos europeus. A Guerra dos Tronos é adaptada a um, a um imaginário de cariz ocidental. O trono, falar associar o trono, é dos mais do que dos europeus, é dos indo-europeus, porque eu já vi, cadeira, vi representações destas em Persepolis com o Dario ou com o Xerxes lá sentado dentro. E a cadeira parecia a dos meus tios-avós, portanto é uma coisa muito, muito parecida. E o que é muito interessante é que não havendo cadeiras destas no, no Japão, hoje, Otomo Sorin Francisco, um dos daimios que se cristianizou, em Usuki, o seu castelo onde faleceu, é recordado sentado numa cadeira, com uma espingarda na mão, com um pavão da Índia, com um canhão e com o manau do trato. E portanto, com este, todo este processo... Como todo este processo da carreira da Índia, espalhado pela Ásia, está testemunhado. Ou, porque foi um progresso do conhecimento, como a, a, a introdução da medicina ocidental é evocada, é evocada em Oita, no Japão. E agora, que já não tenho muito tempo, estou quase a acabar, esta eu acho muito curiosa: os animais, a circulação dos animais. O pavão, este não, este não tem a ver com a Cota do Cabo necessariamente, o pavão era conhecido na Europa do Renascimento, há pinturas do final do século XV já com pavões, mas aqui, este é no biom benambã. são os portugueses que levam o pavão até ao Japão. Isto é uma girafa pintada pelos chineses, também não tinham acesso, se não fosse através desta, círculo, desta interação, depois com os europeus. O célebre, no sentido oposto, o célebre rinoceronte de Dürer, que chegando a Lisboa é desenhado em Viena e é espalhado por toda a Europa, porque Lisboa é só o eixo, a tábua giratória, o Peru, que é um aspecto, eu acho muito divertido, porque este Peru é pintado na Índia e, portanto, é um animal americano transportado pelos europeus, pintado pelos asiáticos. E isto é a carreira da Índia. E, finalmente, esta peça que eu fotografei a 150 km de Moscovo. em Alexandrov, foi um castelo onde Ivan o Terrível esteve durante algum tempo. Ivan o Terrível morreu em 1584 e, portanto, as hipóteses deste coco ter passado por Lisboa são na casa dos 95%, pelo menos a alternativa é ter vindo já por Manila, coisa que é muito duvidosa e que ter chegado a Moscou. Porque tudo o, que é, tudo o que é das câmaras de maravilhas que há para a Europa fora desembarcava em Lisboa e espalhava-se, porque a carreira da Índia depois servia, é, com, com, é, toda, toda a Eurásia, portanto é um, como dinâmica euroasiática, o que chega a Lisboa espalha-se por toda, por toda a, a Europa também. E, quase a acabar, aqui esta peça, quase, isto, os cauris. Os cauris são um. têm a ver, os cauris são apanhados nas Maldivas, em vez do navio voltar, em vez dos navios voltarem para Lisboa com, um, com um lastro de pedra, é com um lastre que vale não sei quantos milhares ou um milhões, chegam a Lisboa, são, são transportados, mudados de barco e vão para a África e servem de moeda. E, portanto, a minha é hipótese é nesta lógica da globalização. E depois lembrar, finalmente, para ter quase a terminar, que a carreira da finalmente é desafiada pela nova carreira que é o navio de Manila. Que vai criar uma nova ligação e a partir daqui sim, que é também mais uma das gotas da seda, gotas da seda que vai dar coisas como esta extraordinária, que é este biombo mexicano de inspiração japonesa, mas agora feito na cidade do México, portanto a circulação das formas ou biombos que circulam que por uma coisa vêm para a Europa, mas na Europa não percebe o biombo é para dividir uma televisão ao meio, mas na Europa ficou quase como um quadro, um quadro com pernas, porque como se vê aqui. Nesta pintura do século XVIII, em que o bioma serve só como quase uma segunda de decoração, biomes podem chegar até, com esta peça lindíssima, em laca vermelha, com desenhos de inspiração greco-romana, é o, quase que o fim, era quase como que o final desta, destas, desta, desta circulação. E, mas termino com aquilo que temos na nossa. Este bioma também circulou do Japão até Goa, para vir depois nas, na, na carreira da Índia, e nestes biomes nós podemos ver também a forma como quem, quem, quem andava nestas, nestas porque outra das, outra das circulações fundamentais é a do, é a humana e esta, esta, esta imagem extraordinária é do, é do início do século XVII é um pintor japonês, não fomos nós não tem, eu insisto, não tem a ver com colonialistas nem nacionalistas, mas o que eu respondo são oito portugueses todos vestidos da mesma maneira mas destes oito portugueses, dois são negros três são europeus e são mais velhos e três são jovens e são mais novos. Três são, japonês, são asiáticos e são mais novos. Porque a carreira da Índia também foi um processo de mestiçagem. Muito obrigado. Vai usar a palavra o presidente da Comissão Científica do 3 Simpósio de História do Oriente, professor Dr. Vítor Conceição Rodrigues. Excelentíssimo Sr. Chefe de Estado-Maior da Armada, Sr. Almirante Henrique Gouveia Mel Excelentíssimo Sr. Presidente da Academia de Marinha, caríssimo colega e amigo João Paulo, caros colegas, minhas senhoras e meus senhores. Encerra-se hoje o terceiro Simpósio Internacional de História do Oriente, subordinado ao tema das rotas oceânicas os mares da Ásia. Ao longo de três dias. 37 académicos e investigadores oriundos de diferentes países como a Espanha, a Alemanha, a Itália, o Brasil, a Venezuela e, naturalmente, Portugal, apresentaram um total de 34 comunicações que servirão de base, a exemplo do sucedido com os seminários anteriores, à publicação de uma obra coletiva depois de submetidos a um processo de revisão por pares, obra essa que estamos certos Passará no futuro a ser um marco de referência sobre as temáticas aqui apresentadas. Organizados estruturalmente em quatro grandes painéis, a saber, das rotas das especiarias, da arte de navegar, das interações culturais e tecnológicas e, finalmente, dos impactos sociais e político-militares, foram abordados, ao longo de 11 sessões, uma multiplicidade de temáticas ligadas às inovações técnico-científicas, das viagens marítimas, do período moderno e ao contemporâneo. Trabalharam-se diferentes tipos de fontes, desde os roteiros às cartas náuticas, chinesas, árabes, europeias, passando pela cronística, a epistolografia, pelas fontes literárias de vários géneros, históricas e arqueológicas, como vimos hoje. Analisaram-se ainda algumas expedições militares, procurando dar a conhecer a evolução da tecnologia, em especial da tecnologia naval, com enfoque também no estudo das madeiras e, da, e a sua correlação com as florestas e desta, com a construção naval, hoje também aqui uh, analisado. Uh, tudo isto ao longo deste uh, período, tendo sido dadas a conhecer diferentes interações culturais, tecnológicas e político-culturais. Envolvendo europeus uh, e, e, e orientais em áreas tão distintas como a China, o Japão, o Vietnã e a própria Península Indostânica. Abordaram-se igualmente vários aspectos da cultura material, da sua produção e disseminação ao longo das rotas marítimas do Oriente para o Ocidente e vice-versa, procurando-se perceber como se formaram. E como evoluíram essas rotas, integrando os diferentes espaços asiáticos. Demos ainda uma ênfase especial aos diferentes modos de produzir e disseminar o conhecimento, tendo em atenção a partilha dos saberes e dos seus agentes. Vamos a falar dos cartógrafos, pilotos, marinheiros, pescadores, enfim, e muitos outros. Nomeadamente, percepcionando também as teias familiares que se foram entretecendo ao longo dos séculos. Assinalamos ainda as interações ocorridas no âmbito diplomático, seja na esfera do visível, seja na do invisível, casos por exemplo da construção de redes de espionagem. Na reflexão final, perspectivou se como acabamos de ver, uma visão de conjunto, focalizando as questões em torno da carreira da Índia e das rotas da Seda. Antes de terminar, gostaria ainda de agradecer a todos os colegas. Que através do seu trabalho permitiram que este simpósio se tornasse possível. Não posso, uma vez mais, deixar de acentuar o papel decisivo desempenhado por uma nova geração de investigadores que muito tem contribuído para o êxito destes nossos simpósios. É para nós, organizadores do simpósio, Juliana Paulo. E todos os outros que participaram nesta tarefa, extremamente grato perceber que, graças ao seu trabalho, trabalho de excepcional qualidade, o futuro destas reuniões está assegurado. Para que a edição da obra possa decorrer com normalidade, e eu agradecia que ouvissem bem esta questão, solicitamos a todos que nos enviem os seus textos até meados de abril próximo. Para que se evite depois andarmos a fazer a edição do livro a correr. Não poderíamos terminar sem referir ainda a colaboração do Centro de História da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa e da Universidade Aberta e agradecermos, em nome dos responsáveis da organização, todo o trabalho desenvolvido pelo Sr. Comandante Rocha de Freitas, por todos os membros da equipa da Academia de Marinha. Somos cada vez menos, infelizmente, mas somos eficientes, para o que parece, sem os quais não teria sido possível organizar este simpósio. A todos, muito obrigado. Vai usar a palavra o Presidente da Academia de Marinha. Sr. Almirante, Chefe do Estado-Maior da Armada e Autoridade Marítima Nacional, seja bem-vindo à Academia de Marinha, também a sua Academia. Quando o Almirante Sema está presente, as sessões são solenes e, por ele, presididas. É este o nosso modo de dar a devida importância e solenidade a alguns acontecimentos, muito poucos, que acontecem ao longo do ano. E o dia de hoje é certamente um desses casos. Vossa Excelência certamente reconhecerá, que um simpósio internacional envolvendo 34 oradores e 11 moderadores, para além das sessões de abertura e fecho, sempre de maior densidade, e toda a correspondente organização, é obra significativa. Como tal, merece bem que, através da presença do Comandante da Marinha, na sessão de encerramento, seja mostrado o agradecimento pelo contributo de todos os que nele colaboraram. Ajudando desta forma a transmitir à sociedade civil mais atenta a importância que a Marinha dá à sua componente cultural, tão importante para o enriquecimento de todos, militares ou civis, jovens ou de mais idade. Na sua pessoa, Sr. Almirante, cumprimento todos os militares presentes. Na pessoa do Sr. Professor Teodoro de Matos, cumprimento todos os académicos e investigadores presentes. Senhores convidados, estamos agradecidos pela forma interessada como acompanharam os trabalhos deste simpósio. Chega ao fim esta viagem de três dias sobre os mares da Ásia. Neste tempo, fomos convidados a seguir um grupo de especialistas nas suas explorações sobre as várias dinâmicas que marcaram a ação humana neste espaço. Com eles, calcureámos as encostas dos Himalaias rumo ao Tibete, Fomos de Nápoles à China, exploramos o Pacífico, embarcamos nas mais distintas tipologias de navios, descobrindo e aprofundando novas realidades, encontrando nos mares da Ásia um campo fértil para as várias reflexões e viagens. Estendendo-se da costa oriental de África, passando pela Península Arábica, pelo subcontinente indiano, pela Península da Malásia, pelos milhares de ilhas do Sudeste Asiático, pela China e pelo Japão, o oceano e as margens que o definem encapsulam uma multiplicidade de povos, culturas e tradições marcadas pelo dinamismo e cosmopolitismo. Os mares da Ásia, com a sua vetusta e intensa tradição marítima, sempre se assumiram como um campo aberto para encontros, conflitos, trocas, cooperação e descoberta, que os tornam num foco óbvio para o estudo da atividade humana no mar e para a ligação da humanidade aos oceanos. Sobre um tema tão vasto e tão complexo, certamente haveria muito mais a dizer, muito mais a explorar do que aquilo que ao longo de três dias foi aqui dito. Mas a qualidade e a abrangência das comunicações dão-nos a sensação de novamente termos cumprido com os objetivos deste simpósio: explorar e dar a conhecer a história, as artes, letras e ciências resultantes das revoluções entre Portugal e esse espaço do globo. Termino deixando os meus sinceros agradecimentos a todos, conferencistas, moderadores e membros das comissões organizadora e científica deste terceiro simpósio de História do Oriente. Permitam-me ainda um agradecimento especial aos senhores comandantes João Manuel Malhão Pereira e professor João Paulo de Oliveira Costa pelas magníficas lições que nos trouxeram na abertura e no encerramento, as últimas das quais acabamos de ouvir. Uma palavra final de agradecimento ao quintento de, de sopro da Banda da Armada, que em breve irá atuar, sempre disponível para ajudar a encerrar os eventos solenes desta Academia, com a simplicidade, classe e elevação que tão bem o caracteriza. Resta apenas aguardar pelo próximo ano, para podermos todos assistir ao desenlace deste grande ciclo que este ano, come que este ano começamos, pois o final desta sessão não é um fim, mas apenas um breve intervalo. Muito obrigado e até para o ano.